Boa tarde, Fernanda. É o TVE Esportes chegando para falar de atletas, de Olimpíada e nossas esperanças para falar também dos eventos esportivos que estão rolando aqui no nosso estado. Boa tarde, Farid. É isso mesmo, no programa de hoje nós vamos saber como foi o Mundial de Skateball no Rio. Vamos conhecer um pouco do maior medalhista em Pan-Americanos, o nadador Thiago Pereira. E uma entrevista com Kiko, treinador de judô da Sojipa, um dos principais nomes do judô brasileiro. Maravilha, Fernanda. Então vamos lá. Começamos com Jade Malavasi, pentacampeã brasileira de handbike e que já tem o seu lugar assegurado nas Paralimpíadas do Rio deste ano. Meu acidente foi em 2007. Eu estava viajando com a minha mãe. O motorista invadiu a pista contrária, onde nós estávamos indo. Tinha 12 anos na época e foi um baque, com certeza, porque é uma mudança radical. Mas eu consegui lidar muito bem e consegui me adaptar à nova realidade, né? Que é viver com uma cadeira de rodas. Eu acho que você voltar a ter independência é o pior, assim, porque você passa a ser completamente dependente de alguém para fazer tudo, as coisas mais simples, que era se eu quisesse sentar na cama, eu não conseguia fazer isso sozinha. Fiz minha reabilitação aqui no Sara, em Brasília mesmo, e aqui eles trabalham muito o esporte. Eu comecei com a natação, o basquete e acabei encontrando o ciclismo em 2001. O esporte muda, assim, na minha vida completamente. Uma que eu não teria noção onde eu poderia chegar, o que eu poderia conhecer. E tanto em qualidade de vida quanto em experiência que o esporte proporciona. É inexplicável mesmo, porque hoje eu consigo ter uma vida completamente independente. Morei sozinha já quase 3 anos. Viajei para vários lugares fora do país, sozinha. Então eu devo muito isso ao esporte, porque o esporte mostrou que eu sou capaz disso. Acho que a minha própria meta é o que mais me incentiva. E lógico, o apoio da minha família, que é essencial. Que com certeza, sem eles, eu não conseguiria, não tinha conseguido nem sair, nem dar o primeiro passo. Uma medalha, acho que representa o esforço, todo o resultado do que a gente faz, né? O atleta faz. Acho que todo o treino, o cansaço, o suor, a dor do treino é um resultado expressado numa medalha, né? Para quem acabou de sofrer um acidente, é muito difícil você falar, ah, não, vai dar tudo certo, não sei o quê, mas eu acho que mais do que falar é você ver com os próprios olhos que realmente dá certo, né? O esporte hoje para mim é o que todo mundo vê. Eu tô aí, não paro, e com certeza foi o esporte que me motivou a isso. E quem acabou de sofrer um acidente tem que se agarrar a alguma coisa que realmente vai te levar a sempre buscar mais, né? Para mim foi o esporte, eu devo tudo a ele. É isso aí, Jade. Pulso firme em busca do ouro. E nos últimos 2 anos, o Ministério dos Esportes vistoriou 155 estádios de futebol em 129 cidades. Eles receberam nota de 1 a 5 e a avaliação teve como base o Estatuto do Torcedor. Foram visitados 150 estádios em 129 cidades.
Eles receberam notas de 1 a 5, segundo critérios de segurança, acessibilidade e higiene. Criamos uma estrutura, né, o que a gente chama de um instrumento de coleta de dados, que ele é único para todos os estádios, independente de tamanho, de arena, e ajustamos esse instrumento à realidade de cada estádio. Apenas 3 estádios tiveram avaliação máxima. Entre as arenas da última Copa do Mundo, só a de Cuiabá não ganhou 5 pontos. Nós acreditamos que as ações que têm sido feitas em parceria do governo e com as entidades esportivas, os clubes, agora eles terão condições de fazer essas reformas. Mas a maior parte dos estádios avaliados deixou a desejar. Mais da metade deles, 57%, ficaram com notas 1 e 2, abaixo da média. Um deles foi justamente o Canindé, casa da Portuguesa. A gente reconhece que tem problemas, às vezes, de acessibilidade ou mesmo de conforto, mas é um estádio, por exemplo, que você não tem pontos cegos, você não tem uma série de deficiências que outros estádios até têm. Os resultados têm validade de 36 meses. Ainda este ano, mais 140 estádios serão avaliados. E a ideia é que nas próximas análises, o torcedor também participe, por meio de um aplicativo. A partir da realidade do que ele viu no estádio, fazer um contato direto com a gestão do estádio através do aplicativo. Entre os estádios gaúchos, nota máxima para a Arena do Grêmio e o novo estádio Beira-Rio. Ainda obtiveram nota 3 os estádios Centenário de Caxias, o Alfredo Jaconi do Juventude, o Complexo Esportivo da Ubra em Canoas e a Montanha dos Vinhedos em Bento Gonçalves. E da TV Caxias, nossa parceira, vem esta matéria que fala do polidance e seu uso para desenvolver consciência corporal, força e flexibilidade. Então, vamos acompanhar. Welcome to Central Bay. Para algumas pessoas, o pole dance é sinônimo de sensualidade. Mas para essas meninas, é bem mais do que isso. E alia força, flexibilidade e muita autoestima. Até hoje, ainda existe sim um pouco de preconceito em relação ao pole dance. Mas nada que diminua a paixão que essas mulheres têm pela prática. A gente segue uma linha mais acrobática do pole dance, não é só levado para o lado da sensualidade. A gente quer seguir a linha mais esportiva do pole dance, trabalhar a capacidade física da aluna, desenvolver consciência corporal e essas coisas. Tassiane começou a praticar o pole dance em busca de um exercício diferenciado, que fugisse da mesmice das academias tradicionais. E há 2 anos, utiliza as barras para adquirir mais força, equilíbrio e flexibilidade. Primeiramente, a prática do pole dance já é uma atividade um pouquinho mais criativa. Eu acho que é por esse lado criativo que eu acabei me motivando a tentar alguma coisa diferente. Sair da rotina de academia, em sim exercício funcional, né? E o que mudou, a gente acabou agregando uma luta, assim, contra a legitimação do pole dance como exercício físico. Então, a gente acaba vindo aqui hoje fazer o pole dance e a gente sabe que a gente pode evoluir, que a gente tem como agregar a questão da flexibilidade, força, resistência. Então, pela complexidade do pole dance, a gente fica muito mais motivado em continuar e querer evoluir cada vez mais. A instrutora de pole dance explica os benefícios deste tipo de exercício. E eles vão muito além do condicionamento físico. Os benefícios aparecem logo no início da prática do aluno, quando ele começa a ver o corpo um pouco mais definido, a flexibilidade que melhora, a gente consegue corrigir a postura dos alunos que vêm com aquela expressão mais cansada, a gente já fica mais com uma postura mais bonita e correta. E também a gente trabalha com a autoestima das alunas, porque o pole é uma atividade extremamente desafiadora. Como é que acontece esse processo? As meninas vêm, normalmente fazem aula experimental junto com algumas alunas mais avançadas e ficam se perguntando quantos anos elas vão demorar para fazer tais movimentos. Aí, logo de início, elas já percebem que aquele giro que parece ser muito difícil, com algumas tentativas, ele já começa a se aderir ao corpo, ele já fica mais fácil. Para quem está só começando, os exercícios são bem mais leves. Mesmo assim, são desafiadores. Em 3 aulas apenas, a aluna já consegue escalar a barra, por exemplo. E em alguns meses, já executa movimentos bem mais complicados. Neste estúdio, também são trabalhadas atividades em duplas, exigindo ainda mais empenho e coleguismo. O pole dance tonifica todo o
corpo de quem o pratica, o que também é um objetivo para quem procura um exercício físico. Só pelo bem-estar? Nada disso. Lígia também participa de competições internacionais de pole dance. Inclusive, vem outra pela frente em abril deste ano. Mas claro que, para ela, não são só as conquistas que importam. Como eu te falei, autoconfiança. Elas vêm, elas se desafiam e elas superam os limites delas. Isso é a parte mais importante para nós, assim. De ver elas gostando de si a cada aula. Gostando um pouquinho mais de si, mais contente consigo mesmo a cada aula. E vamos à nossa agenda? Roda aí. Durante todo esse sábado estão sendo disputados em Bento Gonçalves jogos pela Taça Lucas Mariusa de Rugby, em homenagem a um atleta morto no ano passado. Organizado pelo Farrapos Rugby Clube, a competição tem a presença dos principais times gaúchos da modalidade, da primeira e da segunda divisão. As partidas acontecem no Estádio da Montanha. O torneio vale como preparação para o Gauchão 2016, marcado para acontecer de março até julho. As inscrições para a meia-maratona de Flores da Cunha podem ser feitas até hoje no site corraprasaude.com.br. A competição na Serra terá como disputa principal os 21 quilômetros, mas contará também com percursos de 10 e 5 quilômetros. A meia-maratona de Flores da Cunha acontece no dia 28 deste mês. Na volta do intervalo, nossos entrevistados são Mestre Adriano, presidente do Instituto Brasileiro de Artes Marciais Tailandesas, e Cícero Assis, gerente da Academia Usina do Corpo. Fique aí, a gente já volta. Muito bem, no TVE Esportes nós estamos recebendo dois importantes convidados. Ao meu lado, Adriano Tigre, mestre de Muay Thai, né? E ao lado do Adriano, Cícero Assis, gerente geral da Usina do Corpo. A Usina do Corpo, que é apoiadora dos atletas, né? O mestre Adriano, inclusive, está usando a camiseta Usina do Corpo Academia. Mestre Adriano, boa tarde, prazer em tê-lo aqui na TVE Esportes, no TVE Esportes. Boa tarde, já sou um sócio aqui da TVE Esportes pela quarta vez, se eu não me engano. Venho aqui para estar divulgando a seletiva do Campeonato Mundial que vai estar acontecendo em Tramandaí, agora o dia 27. Vai vir competidores sábado de... que vem. Sábado que vem, uhum. Tramandaí. Vai vir competidores de todos os cantos do Brasil aí, Rio, São Paulo, Curitiba, Santa Catarina. O Rio Grande do Sul vai estar em peso. Vai ser só sábado? Essa competição vai acontecer só no sábado. Vai ser no ginásio lá de Tramandaí? No ginásio de Tramandaí, o ginásio municipal lá, o conhecidíssimo Gigantinho. E queria convidar a todos os amantes das artes marciais tailandesas a comparecer, se não for para lutar, para participar, para a disputa lá do campeonato, para prestigiar esse grande evento aí e conhecer os futuros campeões aí. Quem vai participar, mestre? Vão participar atletas semiprofissionais e amadores. Uhum. Logo em seguida, a gente vai estar promovendo um segundo evento, que aí a gente vai ter o profissional também. Mas agora o foco é na competição amadora. Isso vai ser sábado que vem, dia 27, no ginásio de Tramandaí. Começa a que horas? A pesagem começa a partir das 6 horas da manhã. 6 da manhã? 6 da manhã para os atletas. Aí até o meio-dia. Aí o evento mesmo vai começar a partir das 16 horas,
16 horas e vai até... Aí não tem previsão, depende do número de lutas, né, de combates. Uma luta pode durar quanto tempo? O combate ele vai durar de 3 minutos, 4 rounds de 3 minutos, né, por um de descanso. Certo. E fala um pouquinho da importância que tem sido o apoio da Usina do Corpo, que a gente tanto valoriza aqui e chama os patrocinadores, os apoiadores, para que incentivem, para que estejam ao lado de campeões, de atletas vitoriosos que nos representam. Fala da importância desse apoio. A importância é o espaço, né? A Usina do Corpo está com uma estrutura fantástica, né? De primeiro mundo, com excelentes equipamentos, com excelentes ambientes de lutas e de fitness. Então, esse é o diferencial para um atleta de ponta, né? Para futuramente a gente trazer novos campeões mundiais aí, como a gente já trouxe da outra vez, né? Trouxemos 3 campeões mundiais e 1 vice-campeão lá na cidade de Nak Nayok, na Tailândia. Até a TVE deu cobertura total para a gente lá, né? E exclusivo. Exclusivo. É. Agora deixa eu perguntar para o Cícero Assis, que é o proprietário, né, lá da Usina do Corpo. Como é que vocês chegaram até o pessoal do Muay Thai, enfim, a importância de tudo isso? Boa tarde, Cícero. Primeiramente, boa tarde, Farid. É uma satisfação muito grande estar aqui, tendo a oportunidade de divulgar toda nossa esse nosso apoio, né? O Adriano, quando a gente abriu, nós somos uma rede que está em grande expansão agora, ganhando muito mercado no Rio Grande do Sul, né? E a gente tem 9 unidades hoje, centro de Porto Alegre, nas principais pontos das regiões onde a gente se encontra, nas cidades. E o Adriano nos contactou em julho, quando a gente tinha recém-inaugurado uma belíssima unidade na Bento, né? E trouxe o projeto, a ideia dele, onde ele sempre trabalhou com esse foco em competições, né? O mestre Adriano já é uma pessoa bem conhecida e uma referência mundial, Farid, quando se trata de Muay Thai e artes marciais tailandesas, né? Então ele sempre apresentou um engajamento onde ele quer sempre alçar voos maiores e divulgar e propagar o esporte, né? A gente sabe, né, Farid, que é muito difícil hoje em dia. É. A realidade, existem muitos campeões hoje que não têm apoio sequer e incentivo nenhum do privado, que está, às vezes, difícil do público, né? Então, a gente, como empresa, vem desfrutando e ganhando espaço, a gente não pode deixar a oportunidade de apoiar, profissionalizar, de proporcionar ambientes melhores para as pessoas praticarem atividade. E as pessoas, os empresários, eles não imaginam o quanto é importante para a sua empresa e como o retorno vem logo, né? É, com certeza. O próprio Adriano é uma pessoa que ele acaba trazendo muitos alunos para dentro da nossa academia. Agora nós estamos daqui no máximo 45 dias inaugurando na nossa unidade do centro, na Andradas, ali no coração da cidade, um CT espetacular com equipamento e treinamento funcional preparado, tatame, vai ter octógono, um espaço excelente para o pessoal poder desfrutar com segurança, né? O que acontece, às vezes, academias e instituições acabam usando de maneira irresponsável a arte marcial é algo que tem que ser levado a sério, né, Farid? Muito sério. Porque pessoas podem se machucar, perder suas vidas e também criarem pessoas com culturas um pouco distorcidas. Sem dúvida. Isso mancha muito o esporte. E aí que está, acho que, a grande razão por muitos empresários acabam olhando a luta, o ramo, essa área da luta, como algo que não tem interesse, não tem importância, né? Muito bom. Quero agradecer o Cícero Assis, gerente-geral da Usina do Corpo. Eu que agradeço. Agradecer o mestre Adriano, que hoje veio falar do evento que ocorre no próximo sábado lá em Tramandaí, mas que vai voltar para falar do Mundial. Tá bom, mestre? Eu que agradeço. Então, a gente temos 2 Mundiais para participar esse ano, agora em março, dia 12, na província de Ayutthaya, na Tailândia. E em agosto... em Nak Nayok, novamente. Ok, muito obrigado, obrigado ao novamente. Adriano Tigre, mestre de Muay Thai, e ao Cícero Assis, participando aqui do nosso TVE Esportes. E os atletas olímpicos do boxe brasileiro estão treinando muito e querem ver o brilho do ouro este ano. A cobrança é intensa, mas o entusiasmo é ainda maior. Cláudio é um dos 5 treinadores da seleção. No que depender dele, a motivação da equipe vai estar a mil no Rio de Janeiro.
com essa motivação, com esse, essa vontade, essa raça que a gente tenta passar para eles, eu acho que puxa um pouco mais eles. O baiano Robenilson está na expectativa de ir para a sua terceira Olimpíada. Em Londres, faltou pouco para conquistar o pódio. Esse ano, ele não quer deixar escapar. Quero chegar no, na hora de agosto na Olimpíada e com, no pódio, cantando o hino do Brasil e meu sonho realizado. Em 2012, nas Olimpíadas de Londres, o Brasil conseguiu 3 medalhas olímpicas depois de um jejum de 44 anos. E no ano de estreia do boxe feminino em Olimpíadas, a principal revelação foi ela, Adriana Araújo, baiana hoje com 34 anos. Em 2012, Adriana foi bronze, quer o ouro em sua última Olimpíada. Eu nunca fui para uma competição para poder ganhar apenas um bronze ou um prato, o que quer que seja. Sempre saí para ser uma campeã. E é o que eu estou fazendo. Eles ainda lutam por uma vaga nos Jogos, mas se chegarem ao Rio de Janeiro, esperam pelo apoio da torcida. Espero que a torcida brasileira venha com força total agora em 2016, que possa torcer para a gente do boxe em busca da medalha olímpica. Não só o boxe, mas toda a modalidade. E o nadador Thiago Pereira é o maior medalhista em Jogos Pan-Americanos. Em Toronto, no ano passado, ele superou o ginasta cubano Eric López ao conquistar sua 13ª medalha. É a nossa grande esperança nos Jogos do Rio. Fala, galera, tudo bem? Prazer, estou com vocês aqui hoje. Sou o Thiago Pereira, nadador do Brasil. Vou estar representando aí o nosso país nas Olimpíadas do Rio em 2016. Na verdade, a natação ela entrou na minha vida quando pequeno, né? Ainda bem criança, bem moleque. O intuito no início era mais o aprendizado, né? O aprender a nadar em si. Era o grande objetivo da minha mãe, né? E por aí as coisas foram caminhando, né? O início eu acabei pulando na piscina na casa de um tio meu, né? Então eu quase me afoguei. Então esse foi friamente o motivo pelo qual eu comecei a natação. E aí, acho que assim, de escolinha, tive a oportunidade de praticar outros esportes, né? Mas acabei sempre tendo esse, não esse carinho, mas essa facilidade mais pela água, né? Mais pela natação. E foi onde eu fui embora. Lembro de ter assistido o Gustavo Xuxa, né? Pan e Olimpíada. Acabei me motivando com isso e acabei dando continuidade na natação até hoje. Para quem não aprendeu a nadar na infância, o atleta da Guiné Equatorial, Eric Musambani, mostra que nunca é tarde para tentar. Nascido em um país que só foi ter a primeira piscina olímpica depois dos anos 2000, ele protagonizou um momento marcante na história da natação. Como a Federação Internacional queria dar oportunidade aos países iniciantes na modalidade, a Guiné Equatorial teve direito a enviar um representante. Por isso, Eric acabou participando da prova eliminatória dos 100 metros livre 6 meses depois de ter aprendido a nadar. Mas não foi só isso. Como os outros dois adversários queimaram a largada, foram eliminados e daí Eric nadou sozinho. Fez o percurso com mais do dobro de tempo usado pelos nadadores de ponta. Mas virou personagem marcante nos Jogos de Sydney. São quase 15 anos de seleção. E não tem como, aí eu teria, para escolher um momento, teria que ser Londres, né? Teria que ser Londres, a minha tão sonhada medalha olímpica, né? Foi o ano que ela veio, aquela medalha de prata foi uma coisa que eu busquei em 3 Olimpíadas diferentes, né? Então só eu sei o quanto aquilo ali foi trabalhoso e o quanto eu tive que batalhar para aquela conquista, né? É lógico que tem vários outros momentos que são especiais, mas se a gente tiver que apontar um, vou com Londres. O grande sonho sempre foi, né, estar alcançando, vivendo esses momentos que eu estou vivendo hoje, né, pela natação. Acho que esse ano foi um ano mais do que especial para mim. Ter virado o maior recorde de medalhas dos Jogos Pan-Americanos foi uma coisa que não foi da noite para o dia. Que não só o Thiago conquistando isso, mas a gente passa a ter um representante do Brasil. Então, o nosso próximo grande evento vai ser Rio, né, com toda a equipe do Brasil. Eu espero, não só da parte da natação, mas como todos os atletas que estiverem presentes na Rio 2016, vamos estar fazendo o nosso melhor aí, o impossível para estar conquistando aí o melhor resultado do nosso país. Legal! Força, Thiago!
E vamos dar mais um giro agora pela nossa agenda. E esta noite tem mais uma edição da Summer Night Run em Capão da Canoa. A prova mais tradicional de corridas do litoral gaúcho vai reunir centenas de participantes. A largada da primeira disputa acontece a partir das 9h15. O ponto de largada fica nas proximidades da Guarita 80, em frente à imagem de Iemanjá, situada na Avenida Beira-Mar. O Instituto Brasileiro de Artes Marciais Tailandesa e a Federação Brasileira de Muay Thai promovem no dia 27 de fevereiro a primeira seletiva para o Campeonato Mundial. A competição está marcada para o Ginásio Municipal de Tramandaí, que fica na Avenida da Igreja. As inscrições podem ser feitas pelo e-mail ibamt.departamentotecnico@hotmail.com ou pelo telefone 9308-6693. Na volta eu falo com Antônio Carlos Pereira Kiko, treinador de judô da Sojipa. É só um instante. No nosso TV Esportes, uma presença ilustre, um convidado que dispensa apresentações, mas nós vamos fazê-la como deve ser normalmente. Antônio Carlos Pereira, o Kiko, treinador de judô da Sojipa, é o treinador mais bem sucedido da história olímpica do Rio Grande do Sul. Treinador mais bem sucedido da história olímpica do Rio Grande do Sul. Há mais de 20 anos no judô, lá no judô sojipano, sempre na Sojipa, foi mentor, do campeão João Derli, grande campeão João Derli, e atualmente treina os medalhistas olímpicos Mayra Aguiar e Felipe Kitadai. Kiko, boa tarde, prazer em tê-lo aqui no... Posso te chamar de Kiko, né? Claro, Farid, claro. Farid, primeiramente, parabéns aí, a nossa televisão tem um programa da qualidade, né, e por um entrevistador do teu gabarito, um entrevistador com a tua carreira, com a tua história aí no meio esportivo e no meio e do jornalismo gaúcho aí, né? Então é um prazer muito grande estar nesse programa aqui e dividir um pouquinho aí a nossa expectativa dos Jogos Olímpicos, que estamos aí há um pouco menos de 200 dias. Estamos batendo a porta dos Jogos Olímpicos, né? É. Agora, Kiko, depois do vôlei, o esporte individual que mais medalhas tem o Brasil é o judô, né? No ranking, o judô é o primeiro lugar, né? Porque o voleibol é coletivo. É que tem uma discussão antiga. O voleibol, por exemplo, a equipe que foi campeã olímpica feminina agora nos últimos Jogos, no quadro de medalhas vale uma medalha, mas ela é distribuída fisicamente, não, pô, mas aí, né? 15 medalhas. O roupeiro também. Nada contra o roupeiro, que merece ganhar também, né? Mas o judô tem 19 medalhas, é o esporte número 1 do Brasil em número de medalhas olímpicas. O voleibol supera o judô quando junta com o vôlei de praia e pelas qualidades das medalhas, né? Porque o voleibol brasileiro tem muitas medalhas de ouro, né? Então, nas qualidades sim, mas no número, na quantidade, o judô é o esporte brasileiro com o maior número de medalhas olímpicas, são 19. Agora, que conquista da Mayra lá no Grand Slam, lá em Paris, né? Ficamos muito contentes porque essa competição em Paris é o... Paris, para o judô, é o maior cenário do mundo. Uhum. Essa competição é uma competição que o público francês lota o ginásio, 25 mil pessoas no ginásio. E nós tivemos a primeira vez que um brasileiro é bicampeão desse campeonato. Esse campeonato tem desde 1950. E esse campeonato, o primeiro brasileiro que foi campeão desse campeonato foi o João Derli, gaúcho, em 2006. Essa competição ela é tão difícil, ela é mais difícil para a gente fazer uma avaliação da história. A primeira medalha olímpica de ouro do Brasil foi em 88 com Aurélio Miguel. E o Brasil não tinha ainda nenhum campeão desse torneio de Paris, que era o antigo torneio de Paris, que é o Grand Slam de Paris. Aí ganhou o Derli. E o Derli, em 2006, foi o primeiro campeão. E a Mayra é a primeira bicampeã brasileira e a única bicampeã. Porque a Mayra ganhou em 2012 também essa competição. E ganhou de uma adversária que possivelmente vai ser a grande adversária aqui na Olimpíada, aqui no Rio.
Nessa competição, ela ganhou da campeã olímpica e ganhou da vice-campeã olímpica atuais. Uhum. Né? Então, foi um resultado muito específico. Se tivesse na Olimpíada, a Mayra estaria com a medalha de ouro. Estaria com a medalha de ouro, é. E essa, a campeã olímpica, a Kyla Redinson, ela é americana, ela estava 7-6 para a Mayra. E agora está 8-6 para a Mayra. Já fizeram diversas finais de campeonatos, aí, de competições de grande slam, né? Na Olimpíada foi quem venceu a Mayra, na Olimpíada de Londres. Dois anos depois, no Campeonato Mundial, onde a Mayra foi campeã mundial, a Mayra venceu ela. É talvez hoje o maior duelo do judô mundial, né? Kyla e Mayra. Sem dúvida. Brasil e Estados Unidos. Até rima, né? Até rima. Agora, Kiko, de Londres para cá, o Brasil vem acumulando conquistas, conquistas e mais conquistas. E seria temerário ou não dizer que o Brasil hoje é o favorito para ganhar a medalha de ouro na Olimpíada aqui do Rio? Olha, eu acho que o Brasil vai ganhar... Assim, só para explicar, o judô tem no masculino 7 categorias e no feminino 7 categorias. Então, nós temos 14 atletas que vão representar o Brasil. Eu acredito que o Brasil vai conquistar de 4-6 medalhas olímpicas. Que é um grande número. Que é um grande número, né? O Brasil, na sua história, desde 72, Montreal vem conquistando medalha olímpica. Ele falhou em 76, falhou em 80, mas de 84 para cá, o Brasil ganhou medalha olímpica em todos os Jogos Olímpicos. Tenho certeza, que é o esporte brasileiro com a maior sequência de medalhas olímpicas. Em 1984 ganhou 3 medalhas, em 88 ganhou uma medalha de ouro, em 92 ganhou uma medalha de ouro, em 96 ganhou 3 medalhas, em 2000 ganhou 2 medalhas, em 2004 ganhou 3 medalhas, em 2008 3 medalhas e Londres 2012 4 medalhas. 4 medalhas. Né? Então o Brasil tem uma sequência de medalhas muito grande. E eu acho que nessa, né? No Rio de Janeiro, talvez seja pelo nível de investimento que foi aportado aí pelo poder público e pelo também o crescimento que o judô teve na iniciativa privada também com os apoiadores, eu acho que essa Olimpíada será a Olimpíada que nós vamos bater o recorde. Tomara, tomara. Por falar em incentivos, tanto da área privada quanto da área pública, quanto isso é importante para o atleta, para a tranquilidade do atleta? Porque aí ele pode exclusivamente se dedicar ao esporte, né? 100% viver, respirar e transpirar o judô. É, hoje nós temos uma estrutura profissional ali na Sojipa, nós temos um orçamento, não chega assim ao Grêmio e ao Inter, né? Mas a gente tem um orçamento assim... Eu até acho que é superior ao Caxias, ao Juventude, ao Brasil de Pelotas. Impressionante. A gente tem um orçamento hoje, a gente consegue fazer a via contrária, porque em quase todos os esportes do Rio Grande do Sul é um grande formador de atletas para os outros estados. Os meninos aí, pode ver, os jogadores de vôlei aí, todos os nossos campeões olímpicos, Paulão, Renan e outros, todos foram formados aqui e iam para os grandes times de São Paulo. E nós fizemos essa via inversa, né? Trazendo os campeões. Nós estamos trazendo os grandes atletas para cá. Por exemplo, na seleção brasileira sub-21 do ano passado, o Brasil ganhou 3 medalhas. Desses 3 atletas que são medalhistas, um era gaúcho e os outros 2 eram paulistas. Esses outros 2 vieram para cá agora esse ano. Nós temos aqui um vice-campeão mundial sub-21 que nós trouxemos a semana passada. A seleção brasileira que foi para o Campeonato Mundial Sub-21 ano passado, dos 14, 10 estão na Sojipa. Porque nós acreditamos que nós já estamos trabalhando para 2020. Né? Com certeza. Então a gente conseguiu fazer essa transformação comercial também. Porque não se faz esporte sem investimento, né? Sem a iniciativa de busca de apoiadores, de busca de leis, né, que consigam fazer com que os empresários façam um aporte no esporte. E nesse aspecto nós estamos muito bem. Sem dúvida nenhuma. Antônio Carlos Pereira, Kiko, treinador da Sojipa. Foi um prazer te receber aqui no TVE Esportes. A TVE, a TV de todos os esportes.
E tu também é um medalhista, porque tu é formador de grandes medalhistas. Obrigado pela tua presença aqui. Obrigado, Farid. Vida longa esse programa e vem novidades por aí. Vem só, novidades. Só vou dar essa manchete, vem novidades. Pode contar conosco aí. A gente, que é um militante do esporte, a gente precisa de programas com essa qualidade e a gente precisa de espaços importantes como esse que tu está abrindo aí e que tu vai abrir muito mais, eu sei. Porque a eu te TV conheço tá de longa data aí, né? E eu sei que tu é um militante também do esporte, um batalhador aí das ações esportivas, porque acredita na transformação do esporte. Obrigado, Kiko. E o judoca Felipe Kitadai, da Sojipa, ficou com a medalha de prata no aberto de Oberwart, na Áustria. Na decisão da categoria ligeiro, Kitadai enfrentou o austríaco Ludwig Peischer e acabou derrotado no número de punições, 3 contra o brasileiro e 1 contra o atleta da casa. Medalha de bronze na Olimpíada de Londres, Kitadai disputa uma vaga nos Jogos do Rio contra Érico Takabataki, que também participou do torneio austríaco e ficou com o bronze. No chamado ranking olímpico, que considera o peso que cada resultado terá no fim da corrida para o Rio 2016, Érico tem 1.072 pontos contra 811 de Felipe. No ranking mundial, Felipe Kitadai aparece 18 pontos à frente do rival, em 12º lugar. Hoje, ele ficaria com a vaga olímpica. Parabéns ao Kitadai pela conquista. E tem mais eventos esportivos rolando. Então, vamos conferir. E o ano ciclístico começa a mil. Hoje e amanhã, Nova Petrópolis, na Serra Gaúcha, recebe a primeira etapa do Campeonato Estadual de Downhill. A largada é no Ninho das Águias. E no sul do estado, na histórica cidade de Rio Grande, acontece no próximo sábado a primeira prova de ciclismo de estrada. As provas serão de resistência, circuito e contra-relógio e contarão com a presença de atletas brasileiros e uruguaios. A concentração será no Partey Shopping, na ERS 734, no quilômetro 10. E a Federação Gaúcha de Patinagem está recrutando atletas para a equipe que vai disputar competições de roller derby. Conforme estatísticas, o roller derby é um esporte que mais tem crescido no nosso continente. Uma modalidade de contato sobre patins que envolve força, resistência e trabalho em equipe. Se você está interessado, busque mais informações pelo número 3488-3489 ou 9148-2140, ou ainda pelo Facebook, procurando Recrutamento Wheels of Fire RC. O Parque Madureira, no Rio, foi palco do Mundial de Skateball, e o título ficou com a fera Pedro Barros, mais uma vez. De manobras na pista do Parque de Madureira, na zona norte do Rio de Janeiro. Local escolhido pela terceira vez consecutiva para receber o Mundial de Skateboard, modalidade do esporte praticada em uma pista que lembra uma bacia. Pista bem completa, com todo tipo de obstáculo e uma pista bem democrática, que junta várias maneiras de andar de skate. 26 skatistas foram selecionados pelo ranking mundial para participar desta etapa. Entre eles, dois nomes do skate nacional chamaram a atenção já nas eliminatórias. Sandro Dias, o Mineirinho, e Bob Burnquist. E no ano dos Jogos Olímpicos do Rio, o Mundial também foi contagiado pelo espírito olímpico. O skate é um esporte que está para entrar aí, então não sei o que vai acontecer nos próximos meses, que vai ter a decisão. E acho que é importante a gente receber eventos desse nível. Espero que tenham mais e mais. E agora é ele, hein? Pedro Barros, pentacampeão mundial de skateboard, está liderando até agora, 91. Pista liberada, o bowl está liberado, é todo de Pedro Barros. Agora ele está mais tranquilo, né, Sandro? Quando você passa em primeiro, você vê todo mundo correndo. E ele sabe que ele está em primeiro, hein? Então ele vai jogar tudo. Nossa! Começou muito bem, deu um 15-40 numa parte muito crítica. Mais da pista. Mais um! Na sequência do outro. Ele mudou só de grab ali. Um ele segurou atrás de Melancholy e o outro ele segurou de Indy na frente do pé. São duas variações diferentes. Demais essa volta, muita velocidade, muita energia. Vai para a caixa preta? Vamos ver. Não, já passou direto para a curva. Muito boa a volta do Pedro, muito agressivo no skate. Foi para a caixa preta.
Uau! Agora espera notão. Meu Deus do céu. Agora... Depois da primeira volta, ele veio mais solto ainda. Brincadeira, o Pedro Meu Barros. Deus, que volta, galera. Demais. Foi uma volta que ele fez... Pedro Barros fazendo a festa, a galera fazendo muito barulho pra ele. E terminamos aqui mais um TVE Esportes. Mas o fim de semana tá no começo, então aproveitem com moderação. Coisa boa, né? Um bom fim de dia a todos e até sábado que vem. Tchau.